Din onnun exup sia. Lutemos com fé e honra em nome dele. Abençoada, seja a luz. Lembra-se deles, Inários, dos sussurros dos condenados? Palavras não a salvarão. Apareça! Então, o soldado retorna. E com propósito. Não é mais a alma atormentada que deixei para trás. Você me enganou! Por que, Inários? O que busca realmente? Meu devido lugar é no paraíso. É por isso que busca destruir tudo o que criamos? Santuário é uma abominação! E nosso filho? Eu consertei tudo. Para satisfazer o paraíso. Diga-me, alegraram-se? Não. Eles não
o querem. Em sua glória, contemple a obra de sua fé. Está feito. Tudo acaba com você. Não. Nós fizemos uma escolha. E isso nunca poderão perdoar. Não importa o que você diga a si mesmo. Ou quem sacrifique. O silêncio é o julgamento deles. Mas eu consertei as coisas. O que mais querem que eu faça? Digam-me! Por favor! Digam-me! O paraíso não fala mais com você! Paraíso! Proteja-me! Não! Você pertence ao inferno! Tenham fé! Tenham fé! Lutem! Lutem!